Amigo do portal JC 24 Horas, estamos com Catiane Luz, ela que está aí junto com a equipe na organização do Carnaval da Família, está querendo nesse momento levar a população florianense, especialmente o povo de Deus, para brincar esse carnaval no próximo dia 18, no bairro São Borja, lá no Clube dos Maçons. É isso mesmo, Carlos Irã. Agradecemos aqui o espaço, ao JC 24 Horas. Convidamos a todo o povo de Deus nesse evento organizado pelo ECC, da Paróquia de Nossa Senhora das Graças, que vai se realizar dia 18, próximo, sábado de carnaval. Convidamos você e toda a família, a partir das 16 horas, estar conosco lá no Clube dos Maçons, para estar com essa tarde alegre, com muito carnaval, num ambiente sadio para todas as famílias. No Clube do Marçom, no bairro São Borja, a partir das 16 horas. Paga alguma coisa para entrar? Nada, não paga nada, entrada franca. E o evento vai ser animado por Roberto e banda. Tem sorteios? Temos sorteio de brindes, surpresas para a fantasia mais original. Vai ser um ambiente muito saudável. Venha você e sua família participar conosco. O nome já diz, Carnaval da Família. Então vamos com a família, né? E isso mesmo, Carlos Irã. Então, boa sorte para vocês, um bom carnaval para todos que fazem aí a família do ECC, tá? Que Deus possa abençoar e dar um carnaval com muita tranquilidade e muita alegria. Muito obrigada, Carlos Irã, vocês também. E convidamos a todas as paróquias da Diocese de Floriano, a todos os casais com Cristo, a todo o povo de Deus que queira estar conosco nesse momento de muita festa, de confraternização. Venha passar esse momento de carnaval conosco. Carlos Irã, para o JC 24 Horas, com você.